Senhor da vida, permite que nos reunamos em teu nome, nesta noite bendita de felicidade e esperança, para manifestar-te nossa gratidão imperecível. Não te rogamos, Senhor, vantagens e benefícios para nós outros, ricos que somos de tua luz e misericórdia. Mas suplicamos ao teu coração augusto, nos sejam concedidos os dons do equilíbrio e da equidade, para que saibamos distribuir nossa divina herança e não dissipemos em vão a glória de tuas dádivas. Fortifica-nos a noção de harmonia para sermos cooperadores leais de teus santos desígnios. Erguemo-nos do abismo do passado por tua vontade vigilante, e aqui nos encontramos para servir-te. Entretanto, Pai, vergados ao peso das inclinações humanas, por nós cultivadas durante milênios, não prescindimos de tua disciplina e de tua força paternal. Dá-nos o clima sadio da libertação de nós mesmos. Magnetizados pelas nossas recordações do pretérito, nem sempre te compreendemos a vontade soberana e criteriosa. Anula-nos o personalismo inferior para que a consciência do universo nos esclareça o coração. Levanta-nos o raciocínio para mais alto entendimento. Faze-nos vibrar no campo de teus divinos pensamentos. Puseste em nossa boca o verbo construtivo. Encheste-nos a alma de luz e tranquilidade a fim de colaborarmos em tua obra. Deste-nos, neste pouso de amor fraterno, companheiros dedicados ao bem, e em torno de nossa tarefa pequenina, colocaste a multidão dos aflitos e sofredores. Ó Senhor, como somos felizes pela possibilidade de ministrar em teu nome consolações e esclarecimentos. Contudo, nós te imploramos inspiração e roteiro, considerando as responsabilidades dos que te recebem a mordomia da salvação. Ensina-nos a agir desapaixonadamente. Infunde-nos o respeito pela autoridade que nos deste. Ajuda-nos a desprender a mente das criações individuais, para que te sentamos mais de perto no esforço coletivo da elevação comum. E toda vez que nossos atos traduzam interferência indébita do livre-arbítrio na execução de tuas leis, repreende-nos severamente, para que não persistamos no desvio impensado. Somos teus filhos frágeis e confiantes. Todas as tuas resoluções a nosso respeito são excelentes e belas. Concede-nos, pois, bastante visão, de modo a enxergarmos nossa aventura em teus desígnios, sejam quais forem. Somos servos humildes de tua sabedoria gloriosa. Neste celeiro de paz consoladora, recebemos através de mil recursos diferentes a tua presença indireta, com a qual são atendidos os que choram e padecem. Ó Pai compassivo, que felicidade maior que esta, a de espalhar com nosso Senhor Jesus Cristo as tuas bênçãos redentoras e carinhosas. Que escola mais rica, além da que se localiza nesta casa, onde aprendemos jubilosos a exercer o dom sublime de dar, dilatando-nos a alegria, estimulando-nos a coragem, santificando-nos a esperança, tu permites ainda, Senhor, que possamos atender ao coração interessado em lenir e confortar espíritos queridos que se perderam de nossa companhia no curso incessante do tempo. De alma voltada para a tua magnanimidade, endereçamos-te reconhecimento sem termo. Sê louvado por todos os milênios dos milênios. Sê glorificado por todos os seres da criação. Teus servidores nesta casa de edificação agradecem-te as oportunidades preciosas de trabalho e esperam a continuidade de tuas bênçãos. Que a tua infinita luz seja refletida em todo o universo infinito. Assim seja. Thank you.
Fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, Senhor, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, Senhor, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, Senhor, que eu leve a tua alegria. Onde houver trevas, permita, Senhor, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Muda é o tipo de alimento que ele procura. Que tipo de alimento que ele procura? E quem seria o parasita espiritual? O parasita espiritual é a alma penada, a alma do outro mundo, fantasma, espírito, o nome que você queira dar àquela coisa que sobrevive à morte. E que, se ela está morta, que tipo de alimento? O que ela deseja? Por exemplo, você é viciado em cigarro. Muito viciado em cigarro. 3 maços. O que, que acontece quando você morre? Você continua viciado em cigarro. Só que você não pode fumar mais. Como não? Você morreu, não pode fumar mais. Quem morre pode muita coisa. Por exemplo, pode ir para a Riviera Francesa. Pode assistir uma ópera na Scala de Milão, pode ir para onde você quiser. A única coisa que não pode é pegar um cigarro, acender e fumar.
E se essa for a única coisa que você quer, você tem um problema. Porque tudo que você quer é uma dose e não pode. E aí, depois com esse desespero, porque ela não passa, e você acha que vai morrer, mas não morre mais, já morreu. Então, você vai ficar com a sensação de estar morrendo, está morrendo, está morrendo, até você descobrir alguém para lhe fornecer o que você quer. Uma dose de maconha, uma dose de cocaína, não, você morreu. Então, você não tem nada que fazer com álcool. Algumas pessoas ficam falando que ele chupa álcool, e faz o quê se ele está morto? E o álcool é uma molécula física. Vocês estão entendendo? Álcool é uma molécula física. Tá? Mesmo que ele evole, ainda é uma molécula física. E se você está morto, não pode fazer nada com álcool. Nem com a nicotina, nem com a cocaína, nem com nada. Não é a cocaína, o álcool, e seja lá o que for que você quer. Você quer a sensação de usar. A sensação de fumar, a sensação de beber, a sensação de usar o entorpecente. E não dá, porque você morreu. E as sensações, olha o nome, sensações físicas. É muito engraçado pensar, ah, mas o espírito sente o quê se ele morreu? O nome não é sensação física? Então, para você ter sensações físicas, o que, que você precisa? Um corpo físico. Se você não tem um corpo físico, o que é que você não tem? Sensação física. Agora, desejo pode ter. Você pode ter desejo, você pode ter vontade, mas não pode ter a sensação, porque você não tem o corpo para produzir essa sensação. Ah, mas você pode imaginar. Ok, imagina você bebendo uma Coca-Cola gelada. É a mesma coisa? Imagina você estar com sua namorada. Dá a mesma sensação? Não. Então, você quer a sensação. E só pessoas encarnadas têm sensações. Ou, se você conseguir um hospedeiro. Como assim? Hospedeiro. Alguém que lhe forneça as sensações. Mas como é que ele vai lhe fornecer as sensações? Não é bem fornecer. Vai ser uma coisa meio inconsciente. Na verdade, ele vai usar algo que você tem e que te permite ter sensações. Porque a única maneira do espírito interferir na matéria é ou ele reencarna ou usa um médium. Porque se ele não tiver isso, ele não pode agir na matéria, por mais vontade que tenha. Algumas pessoas falam, o espírito disse isso, isso e aquilo. Se ele pudesse, meu filho, já tinha feito. Tá? Pensa bem, se um mafioso, ó, ele ameaça muito você, ou ele vai te matar logo? Então, se o espírito pudesse fazer tudo que ele diz que faz, já tinha feito. Deu para entender? Então, ele precisa das sensações. Para obtê-la, o que, que ele precisa? O que é que lhe permite ter sensações? Primeiro capítulo do Livro dos Espíritos fala sobre Deus. E logo no seguinte, sobre a vida espiritual. Então, o que é que anima a matéria? O fluido vital. Essa palavra fluido era a única opção de Allan Kardec, porque o livro foi escrito em 1857. E naquela época a palavra energia não havia sido concebida. A palavra energia foi oficialmente ventilada em 1904, se tornou conhecida no meio científico a partir de 1919 e se tornou de conhecimento público a partir de 1950, depois da bomba atômica. Então, Allan Kardec não poderia usar a palavra energia porque ela não existia na época. Se tivesse, ele teria escrito energia vital. Então, a palavra fluido significa substância amorfa que se adapta aos ambientes, aos recipientes, ok? Por que ele usou essa palavra? Para não falar coisa, né? A coisa vital ficava meio mal. Então, fluido é mais elegante. Mas hoje a gente tem uma palavra apropriada, energia vital. Porque aí você fica falando de fluido, a pessoa fica, o que é isso? E eu vou até falar uma coisa interessante. Um espírita fazendo uma palestra na Bélgica. E ele descreveu a seguinte cena. E aí nós distribuímos água fluida aos pacientes. E havia uma tradutora traduzindo o que ele estava falando para o francês, e ela traduziu perfeitamente bem. E nós distribuímos água líquida para os pacientes. Aí um olhou para o outro assim, é muito quente, de repente chupa um gelo naquele país, não é possível? É isso que vocês querem dizer com água fluida? Mas é isso que vai acontecer quando alguém traduzir. Em inglês vai ficar como? Água fluida. Fica.
E o que, que a pessoa vai entender quando escutar? Vai entender o que vocês estão querendo dizer? Não vai entender o quê? Que a água é líquida, não é sólida. Se ela é líquida, não é sólida. Então, assim, não é gelo que ele dá, mas não é normalmente que a gente dá? Mas é isso que você está querendo dizer? Não, né? Você está querendo dizer que você está dando o quê? Energia. Então, por que não diz logo água energizada? Não é mais fácil de entender? Virou a tradição, mas porque está escrito. Sim, gente, é um contexto. Hã? E aí você explica para a criança o fluido e ela fica... É que nem quando a mãe, minha mãe explicou a tentação do Pai Nosso e perguntou para o meu irmão, Wallace, o que é tentação? E ele automaticamente, é um buraco bem fundo. Por que, meu filho? A gente não está sempre pedindo para a gente não cair na tentação? É um buraco bem fundo. E aí você explica a água fluida para as crianças, e ela entende, né? Ou o passe, que é o fluido vital. E ele entende o quê? Agora, se você falar para ele, é como o Kamehameha do Dragon Ball Z. Ah, energia vital! É, você pega a energia vital e transfere, e o que acontece? O outro cura. Façam o teste. Chama um e pergunta. Você já assistiu Dragon Ball Z, sim? O que, que acontece quando um Saiyajin pega o Kamehameha e faz com outro Saiyajin? Ah, ele fica mais forte, porque você transfere a energia vital e ele se cura. Quer dizer, entende melhor que você. Porque esse conceito não é só espírita, já há muito tempo que ele existe. Então, o que é que nos permite sentir? Aí a pessoa diz, é o perispírito. Não. Espírito também tem perispírito e não sente. O que é que nos permite sentir? O que é que nos transforma de espírito em alma? O que é que liga o espírito à matéria? Aí então o perispírito, não, perispírito continua, depois você morre. Você não continua tendo perispírito? Ou você perde ele? Continua. Então não é o perispírito que liga você ao corpo, é? Não, o que é que liga você ao corpo? A coisa chamada vitalidade. Se sua vitalidade acabar, olha o nome, sua vitalidade acabar, o que, que acontece? Você morre. Então, o que mantém você vivo é sua vitalidade. A vitalidade liga, encharca esse perispírito e liga ele ao corpo. Isso permite que as células permaneçam vivas, transmitindo informação. Então, as células transmitem informação molécula a molécula ao perispírito, que por sua vez transfere ao espírito. E aí ele sente fisicamente. Quando você morre e perde o corpo físico, você perde a capacidade de quê? Mas só assim que você pode sentir? Não. Tem uma outra situação. Ah, mas eu, numa reunião mediúnica, tinha um espírito dizendo que estava sentindo dor. E sentindo isso, sentindo aquilo. Tem uma condição em que isso acontece. Qual? Bom, agora vocês são autoridade, tá? Antes, não. Não. Quando é que você continua sentindo depois de morto? Ah! E o que, que acontece quando você morre antes do tempo? Continua tendo vitalidade. E essa vitalidade liga você... aquele corpo, molécula a molécula. Então, enquanto ele começa a se decompor, você continua sentindo. Então, não tem nada a ver com castigo divino. É pura física. Enquanto essa vitalidade existir, as células e as moléculas vão continuar transmitindo. E quando desaparecer, porque ele vai desaparecer, ser absorvido, né? Você continua tendo vitalidade. Então, você continua sentindo fome, sede, etc. E não tem mais corpo. E vai fazer isso quanto tempo? Até acabar. Onde é que a gente aprende isso? Nosso lar, de André Luiz, lembra? Quanto tempo ele ficou lá? 8 anos. Ele se matou? De certa forma. Como assim, de certa forma? Ele não queria bem se matar, mas acabou se matando.
Ele morreu porque... Por quê? Por uma complicação da sífilis, quando ele traiu a mulher dele. Ele traiu a mulher dele, pegou sífilis, além de tudo ele bebia, fumava, complicou e ele morreu. Então isso chama-se suicídio indireto. Então você morreu antes da hora. Como você morreu antes da hora, o que é que você tem? Vitalidade. Enquanto você tiver, vai continuar transmitindo. E quando todas as células acabarem, você vai ficar preso ali até ela acabar. Só vai poder ser retirado depois que acabar. Então, não tem nada a ver com bondade ou maldade. Tem a ver com o quê? Lei da natureza. Como a, por exemplo, se você tropeçar, você cai. Por quê? Lei da gravidade. Não é castigo divino, não. Lei da gravidade. Você caiu. Então, essa transmissão continua. Todas as vezes? Vamos lá. Então, a vitalidade, você tem um quantum. Então, quando você reencarna, você tem uma capacidade. Então, tem lá 70 anos de possibilidades. Então, durante 70 anos, você vai conseguir manter isso. Quando esgotar, você tem a chamada morte natural. E a morte natural tem uma característica: não dói. É a ausência total de qualquer... Porque o que que acontece? Quando esgota, você deixa de sentir. Lembra? Não tem vitalidade, as células transmitem o quê? Nada. Elas estão separadas. Você vai se separando, separando, até o último pedacinho. Então, normalmente é o quê? A ausência total de dor. É a libertação. Mas é só a morte natural, por esgotamento da vitalidade. Ela acabou e você simplesmente se desprende. Ou seja, é uma morte sem absoluta... Não tem como ter dor, porque não tem. Esse é o processo natural da vida. Ah, mas e a morte violenta? Quando não é suicídio? Como assim? Tem diferença? Tem. Você bebeu uma cerveja e resolveu dirigir. E teve um acidente. É um acidente? Não, é um suicídio, né? Porque lembram que você está correndo risco disso. Mas não, você foi comprar uma pizza para sua família e um bêbado bateu em você e você morreu. E você tem 20 anos. Qual a diferença? Sim, é um acidente. Mas vai doer? Vai. Muito. É o que a gente chama de morte violenta. Por que vai doer? Porque você tem 20 anos e suas células estão o quê? Encharcadas de vitalidade, correto? Então, vai doer muito. Ah, mas por quê? Bom, aí é o quê? Lei de causa e efeito. Algum motivo você tem que passar por essa experiência. Vai ser doloroso, mas até quando? Não, até você separar do corpo. Você vai ficar agarrado no corpo? Por que não? Não, é porque você não tem 70 anos de vitalidade, só tem 20. Então, vai doer a hora da morte, mas acabou. Você não vai ter descomposição, por quê? Porque era um programa. Você estava programado a entrar no avião da TAM e ele cair. Porque se não tivesse programado, aconteceria como um colega de escola meu. Ele era um workaholic e trabalhava com uma agência de seguros. E ele era ficcionado da carreira, jamais perderia uma reunião. Ele estava em São Paulo, ia para o Rio de Janeiro participar de uma reunião, e ele chegava sempre 2, 3 horas antes do aeroporto para não ter nem a remota possibilidade. E ele estava lá esperando, da hora de entrar no avião, e deu, quando ele ia entrar, meu Deus, esqueci uma coisa no carro, e correu. Chegou lá no carro, que doideira é essa? Não tem nada no carro. Voltou correndo. Aí chegou na sala de embarque, já estava para ir, já entrou na fila, ele sempre é o primeiro, estava no fim, e ele estava, enquanto ele estava na porta, esqueci uma coisa importante no carro. Saiu correndo. Ele voltou lá. Eu estou com um problema. Eu estou com um problema sério. Porque não tem nada no carro. Ele voltou, não dá para embarcar mais. E ele ficou desesperado até que o avião caiu. Quando ele caiu, ele disse assim: alguma coisa me impediu de entrar nesse avião. E ele se converteu ao espiritismo. Porque era impossível, não havia maneira nenhuma dele não entrar naquele avião, a não ser algo sobrenatural. Então, ele acredita que algo sobrenatural impediu ele de entrar no avião. Aí eu disse, é, porque não era a sua hora. Porque se for, é o coitado que tomou o lugar dele, no avião. Então, se está no seu programa, você vai ter uma morte violenta. Ela será dolorosa? Sim, toda morte violenta é dolorosa. Quanto mais jovem você for, mais dolorosa ela vai ser. Porém, você não vai o quê?
sofrer as consequências que sofre o suicida. Porque o suicida destruiu o seu corpo, mas a vitalidade estava lá. E como estava no seu programa desencarnar aos 20 anos, você tem 20 anos. Tá? Vai doer pra caramba, até que você se separa do corpo, e aí acabou. Entenderam a diferença? Então, a morte natural, que é aquela por esgotamento do fluido vital, em que você envelhece normalmente, ela é totalmente indolor. Na verdade, o nome é libertação. E no livro Libertação, eles descrevem esse fenômeno perfeitamente bem. Ok? Então, a vitalidade é que nos liga ao corpo e que nos permite sentir. A função da vitalidade, além de transmitir as sensações físicas, também é manter as células vivas. Se a nossa vitalidade acaba, as células não continuam se reproduzindo. Elas não vivem sem vitalidade. Então, se você quer sentir de novo, o que é que você precisa? Vitalidade. E quem é que possui vitalidade? Um encarnado. Então, eu preciso de um encarnado que me dê a vitalidade. Mas não é só a vitalidade. É aquela vitalidade que vai me permitir ter a sensação certa. Eu sou viciado em cigarro. Então, eu vou procurar alguém o quê? Serve qualquer um? Não. Não serve qualquer um. Por que não serve qualquer um? Que para eu poder usufruir da sua vitalidade, nós precisamos estar sintonizados na mesma faixa de onda. Então, ele fuma, ele fuma, ele fuma, ele fuma, aí eu vou. Não combina, não combina, não combina, não combina, não combina, não combina, não combina. Combina. É. Não combina, não combina. É como uma rádio, né? Você tem ondas de rádio aqui, alguém está ouvindo? Não. E basta ter um rádio? Não, você tem que ter um rádio e sintonizar no lugar certo. Se é 420 MHz, você botar 450, não ouve nada. Só vai ouvir em 420 MHz. É mais ou menos como você. Então, ele só vai poder se ligar a você na onda certa. Então, não é tão fácil assim arrumar um hospedeiro. Por isso, quando eles conseguem um, eles não soltam. Então, você é viciado em cocaína. E eu topei com você e nós combinamos perfeitamente bem. E passamos a conviver e usufruir juntos das sensações. E aí, sua mãe te interna numa clínica para desintoxicar. É mais fácil fazer você voltar do que arrumar outro igual. O nome disso é dependência psíquica. Você está desintoxicado, não tem uma grama de droga no corpo e continua tendo síndrome de abstinência. Aí isso é psicológico. Não, você tem convulsão, você tem as sensações, elas são intensas e não somem. Por quê? De quem é a sensação? E aí você volta. Porque é mais fácil fazer você voltar do que arrumar outro. Deu para entender? Mais vale um pássaro na mão. Por isso é bom não começar. Porque, às vezes, somente a reabilitação não é suficiente. Bom, mas estamos falando da parasitose. Identificamos o agente etiológico. Quem é o agente etiológico da parasitose espiritual? O espírito. Qual é o nome da doença? Obsessão. O nome da doença é obsessão. Tá? Identificamos o agente. A fonte de contaminação. Ameba nas águas poluídas. E os parasitas espirituais? Nos ambientes contaminados. Como assim? Olha só, se você é viciado em álcool e quer um parceiro, você vai procurar numa creche? Tem lógica isso? Não, né? Então, onde é que você vai encontrar um monte de parasitas espirituais? Num ambiente que te forneça a sensação, gente. Tá bom? Então, qual a probabilidade de você topar com um parasita desse numa creche? Nenhuma. Tá? Numa rave, já tá mais só. Né? Mas se for de menor de idade, menos. Então, eles vão procurar um ambiente onde eles tenham o quê? Mais chances de encontrar um hospedeiro. Lembra como é difícil achar alguém que combine? Então, eles querem onde houver o quê? Maior concentração do que te interessa. Se você é viciado em sexo, você vai no cinema.
Se for pornô. Você vai, você é viciado em cocaína. Você é viciado em heroína. Vocês estão entendendo? Então, você vai procurar um lugar onde se encontre a maior concentração de possíveis hospedeiros para você escolher. Deu para entender? Então, na sua casa, encontra outro tipo de obsessão. Essa é uma obsessão de origem comportamental. Inclusive, quando às vezes você tem a chance de falar com o espírito e dizer assim, você está prejudicando. Claro que não, nós somos amigos. A gente é chapa. A gente se diverte junto. Inclusive, já salvei a vida dele uma ou duas vezes. Por quê? Se você morrer, eu perco. Vou ter que procurar outro. Então, ele não tem interesse de matar. A morte é eventual. E ela acontece inevitavelmente por outro motivo, tá? Lembra que você tem vitalidade. E a vitalidade te dá as sensações, é verdade. Mas ela também mantém o seu corpo vivo. E quando um parasita se liga a você, ele se encharca na sua vitalidade. Então, ele se liga, se encharca na sua vitalidade, você fuma e os dois sentem. Então, você fuma o dobro e sente a metade. Mas fica com todo o prejuízo. Então, você vai consumir mais. Tem uma cena no livro Sexo e Destino, de André Luiz, muito interessante. Tem um homem lendo jornal, entram dois espíritos. E aí, tá afim de uma dose? Sim. Aí ele vai, se liga ao homem, ele levanta, larga o jornal, se serve uma dose de uísque e toma. E volta a sentar para ler o jornal. E o outro, não, peraí, eu também quero uma. Aí ele levanta e toma uma segunda. Deu para entender? Então, não é só a sua vontade que você vai ter que atender. Vai ser a de todo mundo. Só que o prejuízo é só seu, porque já que ele morreu, o álcool não vai para o corpo dele. Vai só para o seu. Então, você consome o dobro, sente a metade e tem o triplo do prejuízo. São essas consequências. Isso sem contar a questão da perda de vitalidade. Porque essa vitalidade, ela é para encharcar o seu perispírito e ligar o seu corpo. E você está dividindo com outra ou mais pessoas. O que que acontece? Suas células se ressentem. Por isso, outro nome da parasitose espiritual é vampirismo. Por que vampirismo? Por incrível que possa parecer, de todos os mitos do ser humano, tá? E a gente fala de que Deus é algo universal. Não é. Tem várias culturas e povos que não acreditam em Deus. Mas não existe um único povo na face da Terra que não tenha o mito do vampiro. Morto vivo que suga a vida. Nem todos sugam sangue, tá? Por quê? Pense bem. Imagine um homem primitivo. E, inclusive, os rituais de enterrar os mortos, que nos acham que é para honrar os mortos, não, é para eles não voltarem da tumba. Os rituais de enterrar tinham o objetivo de fazer ele ficar lá e não sair. Por quê? Porque, às vezes, eles voltavam. Não é todo mundo que via. Então, um médium vê um morto voltar da tumba. Se aproximar de alguém e essa pessoa enfraquecer, qual é a interpretação que ele vai dar? Tá chupando a vida dela, o vampiro. E, mais adiante, eles associavam a vida com o sangue. Então, deve estar chupando sangue. Até porque, uma consequência da vampirização é, realmente, anemia. Ele chupa mesmo o sangue? Não. As hemácias vivem 7 dias só. Elas não têm núcleo. Lembra as aulinhas de biologia? Aquelas que vocês achavam que não serviam para nada? Serve para entender o espiritismo. A hemácia não tem núcleo, então ela dura exatamente 7 dias. Então ela é altamente sensível a flutuações energéticas. Então, se você tiver uma baixa de glicose, uma baixa de qualquer nutriente, as primeiras células que sofrem são as hemácias. Então, quando você tem alguma coisa, um problema, aparece no seu exame de sangue. E a primeira consequência é as hemácias diminuírem. Por isso, a primeira consequência física da obsessão é a anemia. Não porque está chupando seu sangue, tá? É um efeito colateral da perda de vitalidade. Você está desvitalizado. Qual é a sensação? Fraqueza, cansaço, um peso, anemia. Toma ferma, não adianta. Então, ele se encharca dessa vitalidade com que objetivo? Ter sensações
físicas. Tá? Por isso que ele precisa. Então, um ambiente contaminado é onde você vai encontrar a maior quantidade de parasitas espirituais. Então, um exemplo, um bar, um exemplo, um prostíbulo, uma boca de fumo, uma fé específica. Vamos lá, baile de carnaval. Seria um ambiente contaminado? Por quê? Por causa do samba? Não. Por causa da fantasia? Não. Por causa dos objetivos com que alguém vai... Ah, mas eu vou para brincar. Ok. A revista Veja, em 1975, fez uma enquete com um baile famoso do Brasil, na verdade, de Santos. É o baile do Ilha Pochá Clube. Ele era famoso, porque eles faziam fita de vídeo do baile e vendiam como material pornográfico na Europa. Porque era um dos bailes famosos pela licenciosidade. Então... entrevistar as pessoas, com que objetivo você vai no baile? Primeiro, número um, eu vou beber o que não bebi o ano inteiro. Segundo, aventuras sexuais, porque já que era famoso, você ia lá se arrumar. Então, aventuras sexuais. Terceiro, quarto, eram drogas variadas, que na época não tinha esse controle, tá? Quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro, décimo segundo lugar, brincar o carnaval. Eles iam fazer tudo. Em 12º, brincar o carnaval. Então, a maior parte das pessoas estava lá para brincar o carnaval? Não. Era para beber, para fumar e para aventuras sexuais. Logo, se você estava afim disso, você ia para lá. E os espíritos também. Para ver se eles conseguiam encontrar alguém compatível. Então, qual a probabilidade de você topar com um parasita nesse baile? Muito maior do que se estivesse na biblioteca. Tá bom? Então, se você pegou um, não foi na biblioteca. Assim como, foi um acidente. Não foi um acidente, não. Então, já sabemos o agente, já sabemos a fonte. Qual a forma de contaminação? Lembra da ameba? Basta entrar em contato com o ambiente contaminado para você pegar a doença? Não, na ameba você tem que ingerir. Basta entrar em contato no ambiente contaminado para você pegar um parasita espiritual? Não. Existe um mecanismo de contaminação. Qual? Sintonia vibratória. Tá? Ah, mas eu me garanto. Beleza, você se garante, então pode ir. Tem certeza? Tem certeza que ninguém vai pisar no seu pé? Tem certeza? Porque se você estiver lá e sua vibração baixar, o que vai acontecer? Você vai sintonizar com o parasita espiritual. Se isso acontecer com você na creche... não vai ter nenhum problema, mas se for lá, deu para entender? Então, chama-se o quê? Comportamento de risco. Bom, mas se você se garante, você tem esse direito, chama-se livre-arbítrio. É o detalhe da ameba que eu não falei, né? É verdade que tem gente que bebe água contaminada e não fica doente, não tem a doença. Porém, ele se torna uma condição médica. Não é doença, mas ela é perigosa. Ele se torna portador da doença. Como, por exemplo, o portador assintomático do vírus da AIDS. Ele não tem doença. Olhando na cara dele, dá para saber que ele tem AIDS? Não, ele não tem nenhum sintoma. Mas ele tem o vírus? Então, mesmo que ele não tenha a doença, ele pode passar para outra pessoa? Pode. O nome disso é portador. Então, você pode não ter ameba, pode até não desenvolver doença, mas você pode passar para os outros. O nome disso é portador da doença. Então, vamos imaginar, né? Agora, lembram, toda pessoa que bebe água contaminada fica doente? Não, depende. Na ameba depende do quê? Do sistema imunológico. Toda pessoa que sintoniza com parasita espiritual fica obsidiada? Depende. Depende do quê? Na ameba, o sistema imunológico. No parasita espiritual, das nossas defesas psíquicas, ou como diz Allan Kardec, nossas resistências morais. O que é isso? É uma coisa chamada padrão vibratório. É a mesma coisa que vibração? Não, não é a mesma coisa que vibração. É padrão vibratório. Vibração é o que você está tendo agora. Então, se eu for medir, eu vou dizer, sua vibração é essa. E o que é padrão? Não é a média também. Não, porque a média você vai somar e dividir. Não, é onde você permanece a maior parte do tempo.
porque não é uma média aritmética, tá? Então, onde você permanece a maior parte do tempo? Esse é o seu padrão. Por quê? Porque onde você permanece a maior parte do tempo é onde os seus neurônios se tornam confortáveis. Então, nessa vibração, eles estão o quê? Em estado de homeostase, confortáveis. E as suas defesas estão ali. O que é que significa isso? Eventualmente você sobe, eventualmente você desce, mas você tem uma tendência a voltar ao seu padrão. Porque é lá que seus neurônios se sentem confortáveis. Então, às vezes sobe, às vezes desce, mas se você ficar confortável, o que que você faz? Volta para o seu padrão. Tá? Então, é isso que vai te defender. Como? Então, vamos imaginar um cidadão, um excelente pai de família, excelente esposo, excelente pai, um filho excepcional, um homem trabalhador, honesto, decente e que ocupa um cargo público no Rio de Janeiro, sem roubar. É triste essa reação, né? Muito triste. É alguém excepcional. Então, estamos falando de alguém excepcional, portador de excelentes defesas, que o cara tem que ser resistente. A tentação, essas coisas todas. Então, um homem excepcional. Por um motivo que não vem ao caso, porque não julgueis para não ser julgados. Então, você não tem nada a ver com isso. Ele estava num ambiente da mais baixa categoria vibratória, participando de uma festinha. Eventualmente, você vai. Eventualmente, não tem como escapar. Eventualmente, acontece. E ele estava lá, participando dessa festinha, trajando um terno de linho branco, braços pérola, feito sob medida no melhor alfaiate da rua. Ih, já passou muito tempo dessa história. 40 anos é muito tempo. Agora é melhor um Armani legal, comprado na 5ª Avenida em Nova York. E ele está lá. É que antigamente funcionava, né? Um terno de linho, era um, agora não. Um Armani, comprado em Nova York, sob medida. E ele está lá. E nesse mesmo salão, há um garçom. O garçom tem uma bandeja, na bandeja uma taça. Dentro da taça, vinho tinto, sangue de boi, bem barato. É uma festa. Garçons tropeçam na festa. E ele tropeçou e derramou vinho tinto, sangue de boi, bem barato, no seu terno Armani, feito sob medida, na 5ª Avenida, em Nova York. Vamos sem hipocrisia, tá? Você está na festa e alguém faz isso com você, derrama no seu melhor terno, no seu melhor vestido. Você é tomado de amor cristão e perdoa o garçom? Sério. Não, né? O que é que você sente nesse momento? Na verdade, violência é meio homicida, né? Se você pudesse, você matava, não é isso? O problema é que você não está na creche, nem na biblioteca, nem em casa. Você está num ambiente da mais baixa categoria vibratória e isso pode acontecer. E nesse momento, o que acontece? A violência é um dos sentimentos que faz o quê? Aí, só que você está em qualquer lugar? Não. O que que você fez? Sintonizou com o parasita espiritual. Tá bom? Ah, então você vai ficar obsidiado? Depende. Depende do quê? Das defesas psíquicas. Ele tem? Aí ele sai e vai para casa. Aí agora que você vai ver o que é padrão vibratório. Padrão vibratório é onde você normalmente permanece. E você constrói o padrão vibratório todo santo dia, quando você segura a sua língua. Quando você pensa em dizer um palavrão e não diz. Quando você pensa em dizer um desaforo e não faz. Quando você pensa em soltar os cachorros e não solta. Você está segurando e está subindo. Quanto mais você conseguir segurar, mais você mantém, mais estabiliza seus neurônios. Então, você não consegue isso uma vez por semana no centro, quando reza. Se o resto do tempo você não fizer nada. Isso. Porque não é uma média aritmética. Né? Você fica ruim com essa, mas essa fica tão bom que compensa. Não. Não funciona assim. Chama-se biologia. Não funciona assim, só na sua cabeça. Então, se eu rezar com muito fervor uma vez por mês, dá certo? Não. Só naquele momento.
O que dá certo é, todo santo dia, você segurar a onda. Aí você vai subindo. Então, você agir assim. Só estou pensando, não estou mais falando, já melhorou. E aí você se esforça todo dia. Todo dia, segura, segura, segura. E aí os seus neurônios vão se acostumando com outro nível vibratório. Quanto mais você segurar, mais fácil fica. Mais estável você fica. E mais fácil de voltar. Eventualmente você cai, mas quanto mais você segurar, mais facilmente volta. Antes você escorregava 10 vezes, agora são 2. Agora é 1. Agora não escorrega mais, aí você começa a subir. Aí você começa a subir. E com o passar do tempo, o nome disso é disciplina. E a disciplina serve para construir um padrão vibratório. E por que eu faria isso? Ah, para as emergências. Como, por exemplo, ele foi lá, caiu o padrão. Por quê? Quem aqui nunca gritou na vida? Quem nunca perdeu a calma? Vamos mais difícil. Quem aqui nunca falou mal de ninguém? Tudo espírito obsessor? Mas o problema não é uma vez. O problema é todo dia. Então, quanto mais você segurar, mais você fixa o padrão. E é nesse momento em que ele foi lá que esse padrão vai lhe valer. Ele é um homem violento? Não. Ele se entrega ao ódio? Não, ele costuma o quê? Segurar a onda, certo? Muito ou pouco? Muito. Então, eventualmente, você perde. Só que se você segura, o que, que acontece quando ele volta para casa? E chega no seu ambiente normal, na sua casa, no seu lugar de conforto, os seus neurônios já estão acostumados a estarem pacíficos. Então, eles tendem a voltar ao normal. É como um elástico. Soltou ele, volta. Então, ele volta. E quando ele volta, o que acontece? Desconecta. Ah, então eu posso ir ao baile. Pode. Você se garante, tudo bem. O problema é que ele não está mais no baile, tá? Está em casa. Em casa, no fim do corredor, terceira porta direita, ele tem um grande amor da sua vida que sofre uma terrível doença chamada adolescência. Diga que não é. O que, que é adolescência? Ele está ótimo. Agora está deprimido. Agora está ótimo. Agora é deprimido. Ah, está ótimo. Então, ele fica o quê? E por causa de quê? Uma espinha! Minha vida acabou. Não, ela não me ligou. Não. É dramático. Por que, que é dramático? Hormônios, flutuações. Não há muita estabilidade nesse momento, certo? Você deixou de ser criança e ter espiritualidade de criança, ainda não é adulto, não tem espiritualidade de adulto, você está no limbo. No limbo social, no limbo mental. Então, é um momento complicado, correto? Então, você devia ter paz para passar por isso. Mas o pior é que num desses momentos em que você está muito down, como eles costumam falar, papai levou para casa um parasita da mais baixa categoria vibratória. E, eventualmente, adolescentes entram na internet e veem o que não deviam e se associam com esse parasita. Que ele nunca teria entrado em contato porque ele não tem idade para frequentar certos ambientes. Mas não foi necessário porque papai levou para casa. Ou mamãe, que agora é tudo unissex. E ele se contaminou. Você pode se garantir, mas você garante que você não tem nenhum amor que não tenha as mesmas defesas psíquicas que você? Sua esposa, sua mãe, seu filho, seu sobrinho, alguém que você ame? Porque se ele não tiver, você está levando a contaminação para casa. Então você pode fazer o que você quiser, mas também você tem que arcar com todas as consequências. Inclusive a sua parcela de responsabilidade nisso. Então, você levou a contaminação para casa e ele se contaminou. Ele tem as mesmas defesas psíquicas do pai? Não. Você sabe que não, né? Não tem. E como ele não tem, entramos na quarta fase. Quais os sinais e sintomas da parasitose espiritual? Então, lembram, a ameba inicialmente se fica no intestino se alimentando dos restos, correto? Mas isso não dura muito. Da mesma maneira, o parasita se fixa ao seu campo vibratório, lembram? Sintoniza. Quando você sintoniza, isso chama-se obsessão? Não. Mas tem sinais. E o nome disso é perturbação espiritual.
Estar perturbado espiritualmente não significa estar obsidiado. Significa que você está sintonizado com o parasita. Ou outra coisa. Mas está sintonizado. E tem sinais? Tem. Tem sinais. Não são sintomas, não. Sintoma é uma característica de doença. Sinais são sinais físicos que você tem. Quais são eles? São três. Mal-estar, mau humor e irritação. Ah, toda vez que sente isso, é obsessão? Não, pode ser dor de dente, TPM, tá? Podem ser várias coisas. Porque dor tá, mal-estar, mau humor, irritação. Mas, você tá com dor de dente? Não. Você perdeu o emprego? Não. Seu time perdeu? Não, ganhou 3-0. Por que você está assim? Por nada, eu sou assim mesmo. Olha, quando você sente coisa sem motivo, o ser humano tem uma característica. Tudo que ele sente tem motivo. Chama-se história pregressa. História patológica pregressa. Então, quando você chega no médico, ele vai estudar o quê? De onde veio isso? Então, ele vai fazer o seu histórico. Tá? Então, se um comportamento surge do nada, só tem duas opções. Você é maluco ou está obsidiado. Porque tudo que uma pessoa sente tem que ter um motivo. Tá? Mas tem uma diferença, né? É, o maluco acha que está são. Porque ele não faz pergunta. Se você fizer, será que eu não estou? Será que eu estou maluco? É porque não está, é obsessão. Porque o maluco não vai fazer essa pergunta, né? Os outros é que estão estranhos, ele está ótimo. Então, mau humor, mal-estar e irritação. O que, que é mal-estar? É dor de cabeça? Não. É dor de estômago? Não. É o quê? Uma coisa ruim que você não sabe o que é. Coisa ruim. O que exatamente? Coisa ruim. E de onde vem a coisa ruim? É mais ou menos quando você vai ao médico, né? E ele pergunta, onde está doendo? Aí você diz, aqui. Aí ele vai dizer, dor localizada no hipocôndrio direito. Mas se você disser assim, ele vai dizer, dor difusa abdominal. E isso tem o seguinte significado. Quanto mais profunda a dor, mais difícil localizar. Porque as células morrem em grande quantidade e você não sabe precisar exatamente onde. Quanto maior o número de células que morrem, em geral, você não pode apontar onde dói. É uma coisa ruim que você não tem o lugar certo. Então, o mal-estar é porque células morrem no corpo inteiro. E elas morrem por quê? Ah, lembram? A sintonia, vitalidade. Você está perdendo, as células morrem. Mas morrem aonde? Em toda parte. Por isso você tem essa coisa ruim que você não sabe dizer exatamente o que é. Mal-estar. E mau humor, o que é exatamente? Se eu tiver um copo aqui e ele estiver aqui no meio, né? Eu pergunto, ele está meio cheio ou meio vazio? Depende do seu humor. Se você está de bom humor, está meio cheio. Se está de mau humor, está meio vazio. Mas ele está exatamente no meio. Então, se tem 200 ml, ele tem 100 ml. Mas faz diferença? Claro que sim. Que diferença faz 100 ml se é o mesmo 100 ml para um e para outro? A diferença é, como está? Ah, está meio cheio. Está sobrando. Está meio vazio, vai acabar. Então, a diferença é o quê? Emocional. Então, a água é a mesma, mas você se sente totalmente diferente. Então, o humor afeta a sua visão da realidade? Então, imagina, você vai fazer uma atividade com as crianças e pergunta, querida, vai dar uma olhada lá fora para me dizer como é que está o tempo, que eu queria fazer uma coisa com as crianças lá fora. Ela vai, ela volta, e aí, como é que está? Horrível. Nossa, está tudo assim feio, carregado, um horror. Imagina como está, né? Aí, só para confirmar, você podia dar uma olhada. Aí ele vai lá, e aí, como é que está? Nossa, está ótimo, está fresco, não está muito quente, o sol... Está bom ou está ruim? Bom, se você quiser precisão, nuvens esparsas, umidade relativa do ar. Tá... Agora, são dois ambientes totalmente diferentes, certo? Com as mesmas nuvens. Ou seja, o humor afeta? Então, junta mal-estar com mau humor. Você alterou seu comportamento? Não. Você ainda é você. Por isso não é uma doença. Uma doença só acontece quando você altera o estado de normalidade. Você ainda é você? Você responde como você é? Você responde o que quer? Sim. Você está no controle? Sim. Então não é uma doença. Por isso a gente chama de
perturbação. E o terceiro é a irritação. O que é irritação, gente? Exatamente. Não é uma alteração do comportamento, é uma alteração do limiar de tolerância. Todos nós temos um limite. Então, coisas desagradáveis incomodam todo mundo. Mas tem gente que suporta mais e tem gente que suporta menos. Então, são o quê? Limiares de tolerância. Então, se está tudo ótimo com você, você não liga. Mas se não está, o que, que acontece? Basta um pouquinho. Agora, você vai responder da mesma maneira. Quando está aqui, quando está aqui. O que acontece é que quando você está aqui, responde mais rápido. E aqui demora mais. Ou seja, seu caráter mudou. Então, você não tem uma doença. O nome disso é perturbação. Por isso, não chama sintoma, chama sinais. Então, quais são os sinais de perturbação? Mal-estar, mau humor, irritação. Quando você não tem gripe, não foi demitida, não tomou um chute, coisas assim. A diferença é que quando você é bipolar e toma Prozac, você melhora. Mas se for obsessão, você vai tomar Prozac e vai piorar muito. Por quê? A gente fala muito sobre, vou até aproveitar esse momento, que as pessoas comentam muito sobre isso, mas vamos lá. Se você não tem depressão, o que é que você vai sentir se eu lhe der um antidepressivo para você tomar? Sono. E se for um antipsicótico? Você vai apagar e babar um pouquinho. Se for uma associação dos dois, você vai ficar meio bêbado uns 3 dias. E é isso tudo o que acontece quando eu te dou um sedativo, um depressor do sistema nervoso, que é o que acontece com essas medicações. Então, eu te dou um Valium e você fica como se tivesse tomado metanfetamina. Não é normal. Então, você tem uma jovem de 50 quilos e a gente dá uma dose de barbitúrico, porque ela está meio nervosa, e aí você dá uma injeção com barbitúrico e aí você precisa de 5 enfermeiros para segurarem ela. E o pior, você não pode dar mais, porque ela morre. Porque isso deprime o sistema cardíaco. Então, se você aumentar a dose, ela vai morrer. Então, para você evitar que ela se machuque, você tem que botar ela numa camisa de força e numa sala acolchoada. Isso eles dão o nome de efeito paradoxal. Não acontece todo mundo, mas acontece. Em vez de acalmar, você sobrecita. Acontece com algumas pessoas que tomam sedativo, né? Então, você vai operar a pessoa e aí, normalmente, se dá um sedativo. E algumas pessoas reagem estranhamente. E começam a falar, levantam, ficam... E eles chamam isso de efeito paradoxal. Então, minha mãe é médium. Se ela tomar um gardenal, um troço qualquer, que se dá antes de uma cirurgia, ela dando a vez o espírito falar, ver morta, aquela coisa toda. Então, quando ela vai operar, eu vou junto e digo assim, olha, você tem que mudar o anestésico. Por quê? Ela faz efeito paradoxal. Ah, tá, tá, certo. Aí, normalmente, eles dão um anestésico diferente, que paralisa primeiro, depois eles sedam. Porque se der, vai... Que é o que acontece com quem? Então, é até um diagnóstico diferencial. Remédio psicotrópico não deixa ninguém louca. O que deixa metanfetamina, tá? Anfetamina, cocaína, não é o caso. Todos esses outros remédios são depressores do sistema nervoso. Se você tomar, você dorme. Se você tomar e acordar e ficar loucona, é que, na verdade, é obsessão. Por isso, um tratamento muito antigo está sendo reativado hoje, o eletrochoque. Por quê? Porque quando ele pega um paciente desse, que dá uma dose cavalar de sedativo, e ele reage dessa maneira, perigosamente próxima de um colapso, eles descobriram que se deram um choque elétrico, ele sai do surto. Por quê? Espírito tem medo de choque? Não. Morreu já, querido. Não vai ter medo de choque, nem de água, nem nada. O que, que acontece quando uma corrente elétrica passa pelo computador? Né? Apaga tudo, né? Lembra aquele pulso eletromagnético? Quando passa no cérebro, faz a mesma coisa. Faz um reset. E no que fez um reset, você... Então, até ele voltar ao normal, você tem esse período de tempo.
Eles descobriram que quando alguém faz efeito paradoxal, o eletrochoque é eficaz. Com todos os efeitos colaterais, eles preferem isso do que deixar a pessoa ter um colapso. Porque ela fica sem dormir uma semana, e aí começa a definhar, tem crises psicóticas que não cedem com nada. Então você dá o eletrochoque e ela sobrevive. Ou pelo menos é isso que ele acha. Só que eletrochoque destrói o cérebro, né? Então pode ser até que você se cuide da obsessão, mas você vai ter lesões cerebrais pro resto da sua vida. E se você tiver azar e tiver os dois, por exemplo, oligofrenia. É um surto psicótico, tá? Proveniente da esquizofrenia em que você se mutila, você se morde, você se corta. É um surto psicótico. Você dá a medicação e a pessoa sai do surto. Mas aí a mãe dele chega assim, eu dei o remédio, ele parou com isso, mas ele ficou estranho. Dá um medo, porque ele olha para mim, diz umas coisas horríveis, que vai me matar, que vai me torturar. E aí eu não dou o remédio, aí ele melhora, volta a ser meu filho, mas começa a se cortar de novo. E eu estou com medo de dar um remédio para ele, porque ele fica muito estranho, me dá muito medo. Por quê? Porque quando você dá um remédio, ele melhora da esquizofrenia e piora da obsessão. Quando você tira o remédio, ele melhora da obsessão, piora da esquizofrenia. Por isso é que existe reunião mediúnica. Porque o único tratamento é desobsessão, para ele poder tomar o remédio e melhorar da esquizofrenia. Mas como a gente está muito ocupado fazendo outras coisas, como dá muito trabalho, como isso é insalubre, como isso é uma coisa horrível, que eles se danem. Mas voltando à obsessão, já identificamos o agente, a fonte, a forma. Quais são os sinais e sintomas? Então, quando ele se fixa no seu campo vibratório, você tem a perturbação, que ainda não é a doença. Lembram? A ameba está lá, mas você não tem uma doença. Ela está se alimentando dos restos. O parasita também, ele está se aproveitando ali do que você está emitindo no campo vibratório. E você tem a presença dele, causa mal-estar, mau humor e irritação. Mas lembram da ameba? Ela sabe que tem um jeito mais fácil. Então, ela vai querer adentrar o organismo. O parasita espiritual também. Então, ele se fixa ao campo vibratório e começa a produzir o que nós chamamos de monoideias. Ou ideias obsessivas. E elas começam a contaminar o seu campo vibratório. Quando ela contamina todo o seu campo vibratório, você começa a respirar dentro desse ambiente. Você vive nesse ambiente, você respira nesse ambiente e ele rompe as suas defesas e atinge o seu campo mental. Quando ele atinge o campo mental, o que eram sinais se transformam em sintomas. Que é uma alteração do comportamento. E uma alteração do comportamento normal se chama doença mental. Então, a obsessão é uma doença mental. Ah, mas eu não chamo mais doença mental, mas na minha época era, e vai ficar muito difícil eu mudar para transtorno. Porque transtorno é politicamente correto e ainda é doença. Então, você respira. E ele invade o seu campo mental. Quando ele invade o campo mental, o seu comportamento começa a mudar. O que era mal-estar se transforma em sintoma. Qual? Depende da sua fraqueza. Se você tiver uma falha vibratória no campo neurovegetativo, você vai ter uma descompensação no estômago, pode ser a pressão, pode ser a diabetes, pode ser uma doença qualquer, pode ser herpes, pode ser o que for que se tenha de fraqueza. Você vai ter uma exacerbação dos sintomas. Você vai ficar imunodeprimido, vai acontecer um sintoma. O que era mau humor se transforma em paranoia. Esse povo está me olhando estranho, esse povo aqui. Muito esquisito isso. Eu entro e esse povo fica me olhando o tempo todo, fica me vigiando. O que esse povo está querendo? Essa gente esquisita. E o que era irritação se transforma... Qual é o seu problema? O que você está me olhando? Qual é o problema que você está contando comigo? Hein, vai encarar? O que era... irritação se transforma em agressividade. E tem todo um motivo, porque a ameba é irracional e o parasita espiritual não. Com essas alterações comportamentais, você vai começar a isolar-se socialmente. Então, você se afasta dos amigos, porque eles estão estranhos, eles te olham de maneira estranha, tem esse olhar assim, estão me condenando. Fica me vigiando, fica atrás de mim o tempo todo, a inveja,
a maldade e o tempo todo que estão fazendo isso com você, não são boas pessoas, não são seus amigos. Você, na verdade, não tem amigo nenhum. Esse povo tem inveja de você. Porque você é muito melhor do que eles. Porque você é especial. Porque você não merece essa gente ruim. E aí você vai se afastando. Vai se afastando das pessoas. Porque, lembra das monoideias? Quanto menos pessoas, menos ideias para te distrair. É mais ou menos, vai fazer você ficar num lugar escuro, silencioso, quietinho, fazendo coisa nenhuma, dando de comer os bichinhos. Síndrome do pânico pode ser considerada nesse estágio? Não, não é. Esse é um ensimesmamento, um isolamento. Uma outra coisa é que você começa a ter um desleixo com a aparência, né? Falta, porque roupa rasgada pode até ser moda, mas sujeira não é moda, né? E falta de banho é um sintoma. Por quê? Água é um solvente universal. Tá? Então, não é porque ele gosta de sujeira. É porque quanto menos água, menos o quê? Por isso que a gente usa água e não Coca-Cola para fluidificar. É o caramelo 4 que atrapalha. Então, a água é um solvente universal. Então, uma água corrente, lembra? Quando você chega lá... É que tem coisas que são primitivas que vêm do quê? O motivo ele não sabe, mas funciona, né? Ah, para você se livrar tem que furar 7 ondas. Aí você vai no mar, que está ionizado, e mergulha e faz o quê? Dá uma melhoradinha. Não cura, mas dá uma aliviada. Então, água solvente universal. Então, falta de higiene. Acumula mais. Então, o isolamento para facilitar o processo. E aí, respirando isso, quando ele finalmente domina o seu campo mental, acontece um fenômeno que é a distorção da realidade. O que você ouve não é exatamente o que a pessoa disse. Porque entre o que você escuta e o que você entende tem um parasita espiritual. Ele não muda, mas distorce. Então, acontece uma coisa assim, né? É quando a pessoa chega e diz, parece que eu estou falando grego. Eu digo uma coisa e entendo outra. Eu já não posso conversar. É impossível. Tudo que eu digo se transforma numa agressão. Ele chega e você diz, meu filho, já vem você me acusando. Eu entro aqui e você já me acusa. Mas você está me olhando, eu estou vendo nos seus olhos. Eu ia pedir para você apagar a luz da varanda. Eu sei quem é você. Então, você diz assim, por favor, vem aqui. Então, filtra o que não é interessante e fica só com o que vai ser útil. E o que era paranoia se transforma em comportamentos exóticos. Agora não liga mais, né? Já dominou o campo mental e aí não se preocupa mais. Você vai fazer o que quiser. Então, eu quero fumar, eu quero isso, eu quero aquilo, e já não é importante esconder para evitar que alguém atrapalhe. Ele não liga. É meu, agora você não tira mais. E aí ele não liga mais. Então, é o que nós chamamos de fascinação. A fascinação é meio objetiva, né? Não precisa esconder, porque agora o retorno é meio complicado. Porque você vai dizer o que exatamente? E o que ele exatamente vai ouvir? E, infelizmente, vocês sabem por que as pessoas viciadas morrem. Não sabem? Porque você experimenta uma vez para se sentir bem, né? Quando você satura, você tem que aumentar a dose para sentir a mesma coisa. E se você tiver 3 parceiros, e vai chegar um momento em que, se você usar a mesma dose, você se sente normal. Você vai ter que aumentar. E se você tiver muitos parceiros, aumenta depressa demais e tem uma overdose. Foi? Então, enquanto a ameba mata algumas centenas de pessoas, as parasitoses espirituais matam milhares de pessoas no mundo inteiro. Que simplesmente com toda a tecnologia, com toda a medicina, com todo o conhecimento de psicologia, continuam fazendo isso. E não sabe por quê. A gente não entende por quê. O que é dependência psicológica? É o quê? Um tipo de histeria?
Porque a histeria a gente entende, mas o cara faz uma convulsão, mas não tem nada dentro do corpo dele. Por que, que ele está fazendo isso? Ele nunca foi histérico antes. Ah, ele é psicótico? É uma deficiência mental? É uma deficiência genética? Não há um padrão que explique. Não sabemos. Ah, então, cientificamente, não tem explicação. Qual é a explicação? O que é uma dependência psíquica? Porque se fosse um transtorno comportamental, lembram? História pregressa. Você veria antes. Você teria um histórico. Seria culpa da sua mãe, um trauma de infância, um troço que aconteceu. Nada surge do nada. Tudo tem uma causa. Então, existe independência psíquica que não tem causa nenhuma. Você começou e foi o suficiente. Tá? E não tem nada a ver com o seu caráter. Lembram disso? Por quê? Porque o parasita, ele precisa de combinação. Não tem a ver com maldade. Tem a ver com o quê? Com afinidade. É isso que pega pra gente, né? Porque não é maldade, é afinidade. Então, o que atrai é o parasita. O comportamento. Bom, e a última? Por não. Só alguém me dá uma aguinha? Uma água. Hã? Ah, tá. Pois não. Você tem que falar um pouco alto. Isso pode acontecer com qualquer pessoa. Como eu falei, não tem a ver com maldade. Tem a ver com afinidade. O que atrai o parasita é o seu comportamento. Não é o seu caráter. É que a gente confunde. Não existe só um tipo de obsessão. Existe a obsessão parasitária. Ou seja, ele quer sensações. E existe o que a gente chama... O nome é errado, mas ficou... a associar. Obsessão kármica. O que é uma obsessão kármica? Eu te odeio e quero me vingar. Então, eu vou ficar perto de você até eu arrumar uma brecha. Então, eventualmente, você tem uma falha sexual. Mas eu não tenho. Então, eu não vou poder explorar isso, mas eu arrumo alguém para explorar. Então, eu propicio o seu encontro particular com alguém compatível e arrumo mais de um, exploro todas as fraquezas para você se dar mal. Então, sempre vai dar errado as coisas para você, porque eu quero que dê. Ansiedade entra nisso também? Não, ansiedade... Não... Olha só, existem transtornos que são físicos. Existem transtornos que são espirituais. E existem os dois. Ansiedade é uma síndrome fisiológica de origem psicológica. Tá bom? O que é ansiedade? É um conflito que você tem. Vou dar um exemplo. Pago o aluguel e fico sem ter o que comer, ou como bem e fico sem ter onde morar. O que, que eu faço? Escolha. Aí você, não consigo dormir. Meu Deus, o que eu vou fazer? Oh, meu Deus, o que, que eu vou fazer? O que, que eu escolho? O que, que eu faço? O que, que eu faço? Você não dorme, não consegue. Sabe o que é mal pagar o aluguel? Você paga. Seus problemas só começaram, você não tem um tostão, vai passando fome e dorme profundamente. O que é que você resolveu? Seus problemas? Não, o conflito. Isso é óbvio. O problema é quando você não sabe quais são as perguntas e não consegue escolher. Então, o que é ansiedade? É o medo vago de uma coisa que você não sabe o que é. Então, para você se curar da ansiedade, você tem que resolver o conflito. Você toma Lexotan, você tira os sintomas. Assim que passar o efeito, ele volta. Ok? O nome disso é ansiedade. Não tem nada a ver com obsessão. Viu porque tem que ser seminário? Olha só. Existem fenômenos que são físicos. Esses que a gente está descrevendo são fenômenos espirituais, tá bom? A linguagem do cérebro é dupla, elétrica e química, tá? Durante muito tempo a gente acreditou que era elétrica. Se a gente pegar você e botar no scanner e eu te mostro a fotografia de um carro, eu vou ver o momento que você vê o carro, o momento que você reconhece a cor do carro, o modelo, tudo eu vou ver no seu cérebro. Aí eu pergunto, e aí, gostou do carro? Gostei, mas prefiro azul.
não tem nada de elétrico no seu cérebro. Mas você acabou de fazer uma coisa, não foi? Você escolheu, você verbalizou algo da sua personalidade, você fez um trabalho significativo, mas não tem eletricidade. E aí, com o aumento da tecnologia, a gente descobriu que essa escolha acontece na sinapse, fora do neurônio. Então, quando a informação passa de um para o outro, você escolhe a cor, você prefere o modelo, você gosta mais, você gosta menos, suas emoções, seus sentimentos, essa parte abstrata de você. E a gente descobriu que essa parte abstrata é química. Até o presente momento, nós identificamos na sinapse 72 substâncias. Sabemos mais ou menos para que servem 11, temos certeza de 7 e só temos tratamento para 3. Então, estamos muito longe de saber por que você sente como sente. Mas essas três. Essas três são noradrenalina, dopamina e serotonina. Você já deve ter ouvido falar. Ah, mas tem um GABA. Não tem tratamento, não adianta eu falar dele. E todos os outros, não tem tratamento nenhum. Bom, noradrenalina, imagina os três pedais do carro. Ah, sem ser aquele automático, tá? Um carro brasileiro. Que tem câmbio. Então, você tem o acelerador, você tem o freio e você tem a embreagem. Para que serve o acelerador? É que faz o carro andar, tá? O papel do acelerador no cérebro é da noradrenalina. Se você não tem noradrenalina, acontece o seguinte. Você sabe, você entende, você tem vontade, mas não consegue. O quê? Nada. Você tem rejeição? Eu sei. Você precisa? Eu sei, eu quero, eu gostaria, faço a maior força, mas não consigo. Você vai deitar e ficar lá, porque você não consegue fazer nada. Você entende. Você até entende que não está certo, mas você não consegue fazer. Não tem noradrenalina. Então, os antidepressivos clássicos de primeira geração, eles aumentam essa oferta e aí você melhora. É a depressão endógena. Mas você tem a dopamina. A dopamina tem o mesmo papel do freio. O que é que o freio faz no carro? Se você, seu carro perdeu o freio, o que acontece? Perde o controle. Então, a dopamina é que lhe permite ter controle dos seus impulsos. Então, você fica sentado aí. Por quê? Porque não está na hora de sair ainda. Você espera a sua vez, porque tem gente na sua frente. E você é capaz de fazer isso, correto? Se você não tiver dopamina, você não faz. Então, se começar um pouquinho, é uma mania. Se for muito, você tem um surto psicótico. E você é incapaz de controlar seus impulsos. E aí a gente dá um antipsicótico para melhorar isso e lhe permitir ter controle. E aí você para de se morder ou de atacar as pessoas ou de fazer o que é que você esteja fazendo. Então, você segura a onda. Mas pode ser também que você tenha pouca noradrenalina, mas não o suficiente, e muita dopamina. Você está andando com o freio de mão puxado. Então, você vai fazer uma associação de antidepressivos e antipsicóticos. Ah, estou com depressão, mas o problema é esse. Então, não tem só um tratamento, correto? Então, você tem um, ou o outro, ou os dois, uma inversão, e aí você vai pegar. Agora, não tem nenhum remédio que haja lá. Todos os remédios agem diretamente, eles aumentam a oferta. Então, demora uma ou duas semanas para fazer efeito. Então, você tomar no primeiro dia não faz nada. Em alguns casos, você tem que tomar antes de surtar, porque na hora que está surtada, não adianta. Compreendeu? E ainda tem o terceiro, embreagem. Para que serve a embreagem? Se o seu carro não tem embreagem, ele anda? Anda, de primeira. Não passa a segunda. Então, o papel da embreagem é da serotonina. O que acontece quando falta serotonina? Você pode andar, você pode fazer tudo. Mas por que deveria? Por que faria? Você não tem vontade, você não tem desejo, você não vê motivo. Porque a serotonina é o que te permite sentir prazer, alegria com as coisas. Então, você está com deficiência de serotonina, está com fome. Qual a coisa mais próxima que tire a dor? Fígado cru. Você come. Por quê? Não faz nenhuma diferença para você fígado cru e brigadeiro. Porque o que faz o brigadeiro ser diferente de outra coisa é o prazer que você sente em comer.
Se você tem uma deficiência grave de serotonina, você não sente. Então, olha só a situação. Você teve um bebê lindo, com o seu marido amoroso, na sua casa chique, e alguém vai visitar você. Que felicidade, que casal lindo, que bebê fofo. Você está tão feliz, né? E você sabe a resposta adequada. Você sorri, tanto certo, você foi muito bem educada e adestrada, e faz. E aí, um mês depois, você soube que a pessoa se matou. Por quê? Ela estava tão bem. O bebê estava direitinho. Ela não parecia deprimida, caída na cama, sem se arrumar, não. O problema é como ela se sente. Ela não sente nada. Ela não sente amor pelo seu bebê. Ela não sente coisa nenhuma. Ela cuida. Por quê? Porque é um bebê. Tem gente que é boa e faz. Se o bebê chorar, ela cuida. Mas ela não sente nada. Nada. Eu sou muito má. Eu sou uma pessoa muito ruim. Eu devia estar. Não consigo sentir nada. Que tipo de pessoa ruim faz isso com seu bebê? E ela se mata. E a gente ainda ajuda, né? Você deve estar tão feliz. E ela não. Então, mas por que você não vai notar? Porque ela pode fazer as coisas. Ela só não tem vontade. Só não tem motivo. Nem alegria. Nem nada. É a depressão mediada por serotonina. Aí você dá o remédio e ela faz o quê? Melhora. Antigamente era chamado de melancolia, não de depressão. Agora a gente sabe que é depressão. Você toma o remédio, melhora. Agora, se você toma o remédio e não melhora, piora pra caramba, aí você já tem uma ideia que pode ser outra coisa. Ok? É até um diagnóstico diferencial. Mas a questão é, a parasitose espiritual tem tratamento? Lembra da ameba? Como é que a gente se livra da ameba? E faz alimentos gurus em água e vinagre, né? Então, uma das coisas muito antigas a gente vê, né? Na cabeça vazia o diabinho faz crochê. Já viram essa? Não há obsessor que resista a um tanque de roupa para lavar. É, chama-se responsabilidade. Trabalho. É o que dá defesas psíquicas, lembra? O negócio é que a gente trabalhou tanto, sofreu tanto, não quer que nossos filhos sofram. Você não quer que ele faça nada. Você quer só que ele seja feliz. Só que trabalho e dificuldade forjam o caráter. Lhe dão resistência. Lhe dão capacidade de lidar com os problemas. Você cria ele todinho e danoninho e achando que o mundo é a Disneylândia. E, eventualmente, ele é demitido. Mas não pode, mas é. Acontece, qualquer um pode ser demitido, né? Você faria o quê? Saía para procurar outro emprego e ele entra em depressão. Eventualmente, você se apaixona para a pessoa e ela não corresponde. Não é obrigatório, sabe? Você se apaixona e ela não corresponde. O que que acontece? Entra em depressão, resolve se matar. Por quê? Como não corresponde? Mamãe me ama, papai também. Todo mundo tem que me amar. Foi isso que você aprendeu. Não foi? Por que não gostar de você? Você é lindo e fofo. Não importa a porcaria que você faça, você é lindo e fofo. E você acredita. E isso não prepara você para lidar com a rejeição. Rejeição faz parte da vida. Agora, como você lida com ela, é o quê? Suas resistências morais. Tá? Então, não dá a volta por cima, a fila anda, as coisas acontecem, não, eu vou me matar. Sim, é um problema seu. Ah, mas foi por causa dela. Não, é sua causa mesmo. Porque ela te traiu, mas quem está se matando é você. E você vai conseguir alguma coisa com isso? É uma pergunta óbvia. O que é que você ganha? Nada, você até livra ele de um problema, você não vai incomodar mais. É que não há lógica. Então, não é o problema, é como você lida com ele. Qual é a sua escolha? Então, o trabalho forja o caráter, as dificuldades. E você tem que entender o seguinte, se você começar a aprender balé com 4 anos, é uma coisa, com 22 é outra. Não estou dizendo que você não consiga,
tá? Mas vai doer muito. Deu para entender? Por quê? Porque quanto mais jovem, maior a sua resiliência. O que, que é resiliência? É a capacidade de sofrer estresse e sair inteiro. Resiliência é o seguinte, você sofre o estresse e volta ao normal. Em vez de ser aquele elástico que fica esticado e não volta ao lugar. Não. Então, quanto mais jovem, mais resiliência você tem. Não é resistência, é resiliência. Então, o estresse acontece e você se recupera. E quanto mais isso acontece, mais flexível você fica. Agora, com 22, o que, que acontece? Então, se você derrubar um recém-nascido, a chance de ter lesão é muito pequena. Ele tem cartilagem, ele é flexível. Agora, pega uma pessoa da mesma altura, o que acontece? Quebra tudo. Então, uma criança caiu lá de cima da porta, ela quebra o fêmur? Não. Você tropeçou, deu uma perna e quebrou o fêmur. Porque você tem 70 e ela tem 3. Entenderam a diferença? Então, os problemas que você vai, a disciplina, as dificuldades, vão forjando o caráter. Então, não ter nenhuma dificuldade faz com que você se torne frágil. E se quebra ao menor problema. Tá? E é claro, você gera o problema principal da Espanha hoje, que é a geração Nini. Não sei se só da Espanha, mas a geração Nini é aquela. Ni estuda, ni trabalha. Vive a coisa dos pais até os 40 anos. E faz o quê? Oportunidade para os parasitas espirituais. Não tem nada na cabeça. Ela está totalmente vazia. O único trabalho que ele tem é prazer. Então, nada segura a onda. Então, quanto menos responsabilidade, quanto menos dificuldade, quanto menos trabalho, quanto menos ocupação, mais fácil fica. Então, isso não tem nada a ver com dinheiro que você tem ou condição social. Tem a ver com o desejo que você tem que seu filho seja feliz. Então, o que é que ajuda? Laborterapia. Esclarecimento. Como assim esclarecimento? A gente fala sobre drogas. Todo mundo sabe que são drogas, gente. Eu vou falar o que é cocaína. Vocês já sabem. Todo mundo sabe. Não tem quem não saiba. O que você não sabe é como dizer não, sem perder prestígio. Isso você não sabe. Se seus amigos todos, você não é homem, você não consegue, você está com medo. Você ensinou ele a fazer isso? Para você ter essa capacidade de dizer não, você tem que ter o quê? Autoconfiança. E a autoconfiança vem de onde? De ter certeza do que está fazendo. Você deu alguma certeza para ele? Não. Então, ele sabe de tudo, mas não tem coragem e faz. O problema é que faz algumas vezes e vicia. São entorpecentes, gente. São produtos químicos. E o objetivo por trás de oferecer é mercado, marketing. Tá? Então, alguém vai ter lucro com isso. Então, a pessoa vai fazer de propósito e vai fazer bem feito. Por quê? Porque dá retorno financeiro, gente. Qual é a coisa que dá mais retorno financeiro do que uma coisa que você quer muito? Eu não preciso nem me esforçar para vender, você corre atrás de mim. Então, fala sério, não tem jeito. Enquanto tiver mercado, vai ter alguém para explorar. Então, se você não mostrar para a pessoa que é exploração, que é marketing, não vai adiantar. Isso só vem com esclarecimento, maturidade. Vou explicar uma coisa para vocês, né? Os experimentos sociológicos. Não fale com escritório. Aí, não adianta, você acha que funcionou. Você explicou direito? É que nem a tentação, é um buraco bem fundo. Não é não? Você fala, cuidado com o tarado. Aí, como é um tarado? É alguém feio, horrível, perigoso. Mas aquele cara não parece tarado, igualzinho seu pai, muito parecido. Não pode ser um tarado, pode? Você explicou o que um tarado faz exatamente? Não, né? Não, não para não tirar a inocência. Não, para não deixar ele perturbado. É melhor que ele seja pego. E aí você finge que não aconteceu, porque lidar com isso é muito terrível. Mas acontece. Tá? Eu conheci 3 numa enfermaria de pacientes terminais do vírus da AIDS. Um era professor primário, o outro era professor de natação num clube. Por quê? Porque tem muita criança lá. É assim que funciona.
fingir que não vai mudar nada. Então, você precisa prepará-los para a possibilidade. Então, laborterapia, esclarecimento. E se já aconteceu? É aí que entra a fluidoterapia. Ah, mas ele não toma passe. Vem cá, minha filha, seu cabelo está horrível. Deixa eu dar uma escovada. Jesus, por favor, ajude essa criatura que ela possa melhorar. Tem que ser 100 vezes para brilhar. Bota no café, no suco, não estraga o fluido. Tá? Mas o bom é que você tivesse treinado desde a infância, para não ter problema agora. Quando ele crescer, eu deixo. Né? Quando crescer, já foi. Ah, mas eu vou brigar. Não, você vai condicionar. Porque criança é como adestramento. Você adestra. Para você poder ter controle depois. Porque senão, eu já tentei tudo. Então, é só esperar a próxima encarnação. Porque a única defesa, nesse caso, é a profilaxia. Você ensinou seu filho a rezar? Por que ele faria isso? Ele acredita em alguma coisa? Você explicou, se você precisar muito de ajuda, num determinado momento, desesperador, o que é que você pode fazer? Você falou, claro que não, você não quer que ele fique pensando nessa desgraça, quer? Não quer tirar o quê? A sua inocência. Mas crianças morrem. E se você não prepará-las, elas vão perguntar, cadê minha mãe? Cadê meu pai? E aí sim, você vai sofrer muito. Então, não é melhor a profilaxia? Se prepare para qualquer eventualidade. Se o cara não vier, ótimo. Mas se vier, você já está preparado. É que nem um furacão, né? Ah, é um exagero. Mas se vier, você não vai passar fome nem sede. É a cigarra e a formiga. Existe tratamento? Existe ajuda? Vinde a mim, vós que estáis aflitos, e eu vos aliviarei, pois comigo todo fardo é leve, todo jugo é suave. Pena que a gente só lembra dele no último momento. E se você não conhecer, não vai poder pedir ajuda. Já passamos do horário. Passe virtual. Depois de iniciado o passe, não pense em mais nada. Mentalize sua casa, sua família e seus desejos. Usando a sala de passe virtual do Instituto André Luiz, esteja convicto de que realmente precisa tomar um passe. Não use a sala somente por curiosidade. Visitando a sala por visitar de maneira informal, deixará de usufruir dos seus benefícios quando dela necessitar realmente. Utilize a sala com gratidão e respeito, como faria num centro espírita material. Aconselhamos a utilização da sala apenas uma vez por semana, salvo em caso de grande necessidade. Em silêncio, evoque a proteção de Deus e de Jesus para o passe. Desejando, após a invocação, rogue também o concurso do seu anjo da guarda ou dos espíritos superiores com os quais tenha maior afinidade. Procure afastar de sua mente quaisquer pensamentos negativos. Respire fundo, pausadamente, com calma e confiança. Prepare-se para orar. Ore com Jesus. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teus são o reino, o poder e a glória para sempre. Assim seja. Vamos dar início ao passe.
Como as folhas envelhecidas se desprendem das árvores, deixe os sentimentos que já não servem mais se soltarem de você suavemente, mas de forma inexorável. Pequenos pontos de sofrimento e que se chamam amargura, tristeza, raiva, decepção, se vão de sua mente um a um para não mais voltar. O vento da vida leva-os para longe sem que possam retornar e refazer o vínculo pernicioso. Pouco a pouco, a árvore de suas emoções vai se esvaziando de negatividade até mostrar-se limpa e pronta para a renovação. Sentindo-se leve, sem o peso das folhas mortas que se desprenderam e se foram, você recebe agora suavemente sobre o corpo e a alma a água da vida que cai em abundância dos céus. Esta água limpa, higieniza, purifica, desobstrui e tonifica todas as células do seu ser. Nada fica fora da sua ação renovadora. Ao tempo que limpa e hidrata o corpo, o líquido cristalino dessedenta o espírito, aplacando a aflição, a ansiedade e a inquietação. Há em seu coração agora uma sensação de calma, limpeza e bem-estar. Um leve frio, e eis que o sol de Deus surge para aquecer e aconchegar. Os raios cariciosos penetram-no por inteiro, aquecendo-o ternamente qual materno abraço, proporcionando conforto e segurança ao coração. Neste momento, o amor maior aquece o seu ser, afastando o gelo de toda e qualquer aflição. Nenhum outro sentimento que não o de alegria e confiança assomam à sua mente agora. Você está em paz, envolvido pelo calor que o protege. Do coração da vida, flores perfumadas para você. De alma grata e feliz, recolha as pétalas coloridas que penetram o seu ser e restauram sentimentos e emoções. Felicidade, esperança, fé, coragem e determinação passam a significar novamente vontade de viver. Mas além do perfume e da cor, a natureza neste momento lhe envia o que possui de melhor, a capacidade infinita de restaurar-se em sublime beleza, ainda quando os golpes do mal parecem decretar-lhe o fim. As mãos divinas estão repletas de luz. Suavemente a luz transborda e se derrama sobre você, como cascata dourada de invisível ignota essência. A alma pouco a pouco se impregna de doce felicidade, permitindo o renascimento íntimo dos mais nobres propósitos de elevação, progresso e realização. Banhada em sublime força, você se entrega profundamente ao doador da luz, absorvendo as energias que darão a partir de agora novo e abençoado impulso ao seu viver. Sinta agora
à sua volta à presença de Jesus, que te pergunta: me chamastes? Estou aqui. O que queres de mim hoje? De que precisas? Peça, meu filho, peça, minha filha. Estou aqui para ajudar. Faça agora o seu pedido especial a Jesus, enumerando os problemas e as dificuldades que o afligem. Escutei o que pedistes, com amor e atenção. Agora, conto com a tua fé, a tua confiança em mim, para a solução dos teus problemas. Vai em paz. Te acompanharei com os olhos. Não te perderei. Creia em Deus, creia também em mim. Estarei com você todos os dias, até o fim. Seja feliz. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Os bons espíritos, os espíritos puros e as falanges de luz também enviam a você agora as melhores emanações de paz, saúde, alegria e refazimento, do mais alto desde as mais belas cidades espirituais até a morada dos anjos, em uníssono com o Criador, uma radiosa luz o envolve plenamente. Você não está só. O universo inteiro pulsa o amor de que se constitui, e este amor quer tocá-lo agora, em toda a sua plenitude, para que os problemas, as dores, as enfermidades e as dificuldades em geral sejam afastadas em favor da sua paz e renovação. Você está recebendo vida, vida em abundância. Guarde-a no coração. O passe está sendo finalizado. Respire pausadamente e repita agradecido. Obrigado, Senhor, por este dia. Que ele me seja produtivo e feliz, como tu o desejas. Assim seja. Oração para a fluidificação da água. Peço a Deus, o princípio onipresente, onisciente e onipotente, e ao Cristo planetário, forças para as legiões angélicas ou mensageiras, para que possam lutar contra o mal, em qualquer forma que se apresente, e vencê-lo. Como não existe merecimento fora do respeito à verdade, ao amor e à virtude, prometo aplicar esforços no sentido de viver a lei de Deus, compreender e imitar o Verbo exemplar e cultivar nobremente os dons do Espírito Santo, carismas ou mediunidades, sem os quais não pode haver a consoladora revelação. Rogo a Deus que enviou o Verbo modelo para entregar o glorioso Pentecostes ou derrame de dons mediúnicos para toda a carne, para que a humanidade tenha realmente dignos medianeiros, que deem de graça o de graça recebido, nutrindo verdadeiro respeito à doutrina do caminho. Como encarnado, sujeito a necessidades, doenças, dores, aflições, e também sujeito à morte física e responsabilidade perante a justiça divina, rogo o dom do bom discernimento espiritual, assim como rogo para o corpo as energias e os fluidos a serem depositados nesta água. E como quem tanto necessita e roga, reconhecido agradeço a Deus, às legiões angélicas e socorristas e ao meu espírito guia ou anjo guardião. A ti, Senhor,
Nossos agradecimentos por esta hora de paz intraduzível e de infinita luz. Agora que cessou a nossa oportunidade de trabalho nos círculos da carne, nós te agradecemos os benefícios recolhidos, as aquisições realizadas, os serviços levados a efeito. Mais que nunca, reconhecemos hoje a tua magnanimidade indefinível, que nos utilizou o deficiente instrumento na concretização de sublimes desígnios. Vacilantes e frágeis, como as aves que mal ensaiam o primeiro voo longe do ninho, encontramo-nos aqui, venturosos e confiantes, ao pé de teus desvelados emissários que nos ampararam até o fim. Como agradecer-te o tesouro inapreciável de bênçãos celestes? Teu carinho santificante seguiu-nos passo a passo em todos os minutos de permanência no Vale das Sombras. E não satisfeito, teu inesgotável amor acompanha-nos ainda nesta retirada da velha Babilônia de nossas paixões amargurosas e milenárias. Nada fizemos por merecer-te assistência bendita. Nenhum mérito possuímos além de boa vontade construtiva. Claudicamos vezes sem número, dando pasto aos caprichos envenenados que nos obscureciam a consciência. Falimos frequentemente, cedendo a sugestões menos dignas. Entretanto, Jesus amado, converteste-nos o trabalho humilde em manancial de ventura que nos alimenta o coração, soerguido para as esferas mais altas. Desculpa-nos, mestre, a imperfeição de aprendizes, traço predominante de nossa personalidade libertada. Não possuímos nada de belo para oferecer-te, ó benfeitor divino, senão o coração sincero e humilde. Recebe, ó mestre, como demonstração da confiança de teus discípulos pequeninos, e enche-o de novo com as tuas sacrossantas determinações. Reconhecidos à tua inesgotável misericórdia, agradecemos a ternura de tuas bênçãos. Mas se nos deste proteção e consolo, não nos retires o trabalho e o ensejo de servir. Conduze-nos aos teus outros apriscos e renova-nos por compaixão a bênção de sermos úteis em tua causa. Cheios de alegria, abençoamos o valioso suor que nos proporcionaste na esfera da carne purificadora, onde, ao influxo de tua benignidade, retificamos velhos erros do coração. Bendizemos o caminho áspero que nos ensinou a descobrir tuas dádivas ocultas. Beijamos a cruz do sofrimento, do testemunho e da morte, de cujos braços nos foi possível contemplar a grandeza e a extensão de tuas bênçãos eternas. Agora, Senhor, assinalando nossos agradecimentos aos teus emissários que nos estenderam mãos amigas, deixa que te roguemos amoroso auxílio para todos aqueles menos felizes que nós, que ainda gemem e padecem nas sendas estreitas da incompreensão. Inspira os teus discípulos iluminados para que te representem o Espírito Sublime ao lado dos ignorantes, dos criminosos, dos desviados, dos perversos. Toca o sentimento de caridade fraternal dos teus continuadores fiéis para que continuem revelando o benefício e a luz de tua lei. E ao encerrar este ato de sincera gratidão, enviamos nosso pensamento de alegria e louvor a todos os companheiros de luta nos mais diversos departamentos da vida planetária, convidando-os em espírito a glorificar em teu nome, teus desígnios e tuas obras, para sempre. Assim seja.